A juventude, ela vem manifestando a sua insatisfação com o aumento da tarifa, que inclusive aumentou acima da inflação. A gente teve, nesse período todo do governo Serra e Kassab, um aumento de 50% da tarifa, enquanto a inflação não passou dos 30%. E isso vem mobilizando a juventude, que tem que pegar ônibus para poder estudar, para poder trabalhar. Essa mobilização, ela vem agregando cada vez mais entidades, como entidade de trabalhadores, como a CUT, a própria Conlutas, tem diversas entidades, diversos movimentos, e o que vem dando uma satisfação maior, que a gente está tendo adesão de parte da população que não vinha aparecendo nos primeiros atos. Tá certo, R$3 a passagem para vir em pé é complicado, né? Acho que tem que ter mais a manifestação mesmo, porque se não for assim, como que a gente vai fazer? O brasileiro tem que lutar. Que o movimento é legítimo, a população reconhece. Nesse sábado eles vão ser recebidos na Câmara Municipal, numa audiência pública com o secretário, onde vão pedir a revogação desse aumento abusivo e sem fundamento. Nosso movimento está com atos há mais de um mês, esse é o quinto ato. Na verdade, são algumas organizações, então tem o movimento Passe Livre, tem a ANEL, que é o movimento do qual eu faço parte, a Assembleia Nacional dos Estudantes, e vários outros movimentos que estão se organizando esse tempo todo para ter os atos. Aqui é o povo negro.